Olá! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo? Perdoe a minha voz, eu tô gripada e se eu tossir também me perdoa. Eu não vou editar esse vídeo, ele vai direto pro canal, quase ao vivo. Eu queria conversar hoje com você sobre uma pergunta que eu tenho recebido muito nos últimos dias. Se nós vamos fazer festa de um aninho pro Ruben. Até ontem eu conversei lá nos stories no Instagram e eu disse que nós faríamos. Eu não sabia quando seria a festinha, mas nós faríamos. Mas ontem eu tava arrumando ele para banhar ele. Aí eu botei ele na banheira, né? No baldezinho, um balde até que eu comprei esses últimos dias. E fui banhar ele ontem à noite. E eu fiquei olhando e me lembrei. Lembrei que fazem alguns dias que eu tento comprar um shampoo para ele, mas ainda não deu para comprar. Então eu fiquei refletindo, olhando para ele tomando banho, e fiquei refletindo: meu Deus, eu não tô conseguindo comprar o necessário pro meu filho, que é um shampoo, um sabonete, o básico. Para que que eu vou fazer festa se eu não tô com condição? Então eu queria dizer que eu não vou fazer festa pro Ruben, nós não vamos fazer festa. Nós temos prioridades. Eu queria muito fazer uma festa, porque não é só uma festa. É como se fosse um agradecimento, né? Pela vida do nosso bebê. Um ano é muito importante. Quem é mãe sabe como é especial quando o bebê faz um aninho. Se você tem condição de fazer, faça, faça mesmo. Mas no nosso caso não vai ser possível, não adianta eu enforcar, sabe assim, o modo de falar, né? Eu enforcar o meu esposo e dizer: temos que fazer uma festa, temos que arranjar dinheiro, se nós não temos condição. Então, por favor, não me perguntem mais, porque assim, mexe comigo um pouco. Eu queria fazer a festa, mas não dá, não tem condição. Eu não estou assim triste por isso. Porque o nosso bebê tá com muita saúde, é uma bênção na nossa vida, Deus sabe, assim, o quanto nós somos felizes. Nós estamos numa fase maravilhosa da nossa vida, na nossa casinha, e com a nossa casa vem uma responsabilidade, que é pagar a casa, todo mês tem que ter aquele valor direitinho. Então, a nossa prioridade é essa, é cuidar do necessário. Quando ele fizer um aninho, eu vou fazer um bolo, vamos bater o parabéns. Essa vai ser a nossa festinha. Não vai ter festa, não vai ter bolo, balão. Esse ano não. Depois a gente pode ver ano que vem, porque a gente se mudou, tá muito recente, né? Tá com, eu acho que hoje faz um mês. Hoje é dia 4? Hoje é dia 4 ou é amanhã? Então faz um mês que a gente mudou para outra localidade, não é na mesma cidade, então teve muito gasto de mudança, de frete. Isso tudo mexeu muito com a gente. E o necessário, nós não estamos podendo dar para os nossos filhos. A Belinha hoje foi para a escola e a mochila pesada nas costas dela. Quando eu mexi na mochila, não é porque tem muito livro. É porque a mochila é de carrinho e ela tirou o carrinho. E a mochila é um material muito pesado. Então, essas são as nossas prioridades. É o necessário. Não adianta você querer fazer, eu querer fazer uma festa, tenho que fazer uma festa, se eu vou passar o resto do mês sem ter o que comer. E eu penso assim, sabe? A da Belinha, deu tudo certo, o dinheiro apareceu, como eu falei no vídeo, contei o testemunho. E ela queria muito essa festa. Mas o Rubinho, ele ainda não entende. Assim, eu sei que se fizesse a festa, ele ia ficar feliz e ele iria ver as fotos depois. Mas não vai ser possível. Então, é isso que eu queria conversar com você. Muito obrigado pelas orações por nós durante esse um ano inteiro. Ele faz agora dia 14, um aninho, daqui a 10 dias, né? Não sei se eu tô meio perdida porque eu tô gripada e eu tô meio enjoada. Mas eu queria muito conversar sobre isso, né? Você é minha amiga, você é quem tá aqui comigo todos os dias. Eu sei que eu não tô fazendo vídeo todos os dias, mas você tá sempre aqui no canal.
olhando até os vídeos antigos, que eu já reparei nisso. Outra coisa, a Belinha já tá quase lendo. Então já já a gente volta com nossos vlogs diários, se Deus quiser. E era isso que eu queria conversar com você. Não vai ter bolo esse ano, não vai ter festa esse ano, mas nós temos mil e um motivos para comemorar, porque o nosso bebê vai fazer um aninho e está cheio de saúde. É, eu tava lembrando, eu vinha hoje do colégio da Belinha, quando eu ia voltando, que quando o Berguinho fez um aninho, eu fiz uma festinha, né? É, eu era muito novinha, tinha 17 anos. Eu lembro que a minha mãe bancou tudo, a mesinha. Uma pessoa me deu a mesa, é, o bolo, uma pessoa comprou. Várias pessoas me ajudaram. Eu era muito novinha, não tinha muita maturidade, não. E eu tava separada do Isaías na época, nós não estávamos juntos. E o Berguinho sentiu muito, ele teve febre, ele chorou a festa inteira, ele não quis tirar uma foto sorrindo. Então foi uma festa muito triste, não foi uma festa assim para se lembrar com alegria, foi muito triste. E eu tenho como lição isso. Hoje nós estamos muito felizes, muito bem. É, não será uma festa a menos que vai nos entristecer. Quando a Belinha fez um aninho, a gente estava muito bem. O Zé estava bem empregado. E nós fizemos uma festa linda para a Belinha. Depois eu mostro o álbum aqui no canal. Mas a festa foi linda. E poucas pessoas compareceram na nossa festinha. É, mas foi linda e ela aprendeu a andar no dia da festa, então foi muito marcante pra gente. E a do Ruben, como eu tô falando, né, vai ser entre nós, a nossa casinha. É nosso motivo de alegria hoje, estarmos juntos, felizes, e no nosso cantinho, na nossa casa. E esse é um motivo muito grande pra gente agradecer a Deus, né? Acho que eu já falei demais, vou finalizar por aqui. É, a gente tem que agradecer pelo que nós já temos e orar pelo aquilo que o Senhor vai mandar para nós. Mas nós não podemos colocar os pés pelas mãos. Se dá para fazer, dá para fazer. Não dá para fazer, amém. Não dá para fazer dessa vez. Eu já fui muito cabeça dura, eu já dizia, eu quero, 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 e eu fazia, não dava certo, mas eu queria daquele jeito. E hoje eu aprendi. Se não deu certo, amém, Senhor. A tua vontade seja feita e não a minha. Então é isso. Que a vontade do Senhor seja feita na nossa vida, porque ela é boa, perfeita e agradável. Cuida, amiga. Tchau. Segue nosso Instagram, se ainda não conhece. É um casamento em construção. Tô sempre por lá. Orem por mim pra eu ficar boa logo, que eu tô com a gripe e tá me machucando.